próxima palestra, já na sequência, a gente vai falar de transformação digital nas instituições, e que vai ser o professor José Carlos de Souza Júnior, atual reitor da Mauá, e que vai ser apresentado pelo Marcelo Nitz da Costa, que vamos dizer assim, o diretor acadêmico, né, da Mauá, que vai poder, então, eu passo a palavra a ele. Obrigado, professor. Bem, as palestras que nos precederam aqui trouxeram vários ganchos, né, para poder fazer aqui uma apresentação do professor José Carlos e do tema. Eu trago algumas informações que eu acho que são interessantes para compartilhar com os senhores. Eu vou falar especificamente sobre a formação de engenheiros neste momento. Em 2013, estou colando aqui um trabalho que eu fiz, havia 4.300 cursos de engenharia no país. Em 2017, esse número subiu para 6.575 cursos de engenharia, ou seja, um crescimento aí impulsionado por aquela procura, né, maior por mais engenheiros, enfim, muitas instituições se empolgaram e abriram cursos. No entanto, foi uma reação um pouco tardia, porque o número de matriculados já começava a cair. Em 2014, havia 380 mil ingressantes nos cursos de engenharia. Em 2017, já eram 230 mil. Então, num período em que o número de escolas de engenharia cresceu praticamente 50%, o número de ingressantes caiu demais. Então, a gente vai experimentar aí um período bastante perigoso do ponto de vista de ocupação das escolas, situação, enfim, para a formação dos engenheiros do Brasil. Evidentemente que as universidades públicas não sentem tanta oscilação, porque elas, de certa forma, acabam pegando, né, os melhores alunos, enfim, elas têm uma manutenção de vagas e tudo mais. Agora, esse é um dos problemas da engenharia, né? Uma certa instabilidade, resposta às oscilações do setor produtivo, quando a economia vai bem, atrai os engenheiros, aquela coisa toda. E a gente vem discutindo a necessidade de inovação, de transformação, de produção de resultados para esse país. E, no meu entendimento, evidentemente, o engenheiro é um elemento chave desse processo, né, por razões óbvias. E se a engenharia fica tão à mercê, né, dessas oscilações de mercado, ela sofre bastante com isso. Além disso, é importante citar outros problemas da engenharia. Como disse o professor Cardoso, né, precisamos formar alunos que vão encarar os desafios do mercado. Os cursos de engenharia, formação de engenharia, têm doenças crônicas no Brasil. Porque, além daquele número de ingressantes não ser o ideal para você produzir inovação, ele vem caindo, né? Ele vem caindo, e, além disso, você tem uma evasão muito alta dos cursos de engenharia. São cursos que não fidelizam, que não encantam, que não colocam o engenheiro em contato com os desafios que a sociedade precisa, e muitos, né, apesar de terem feito, quando jovens, a opção pela engenharia, eles vão embora. E se eles não vão embora durante o curso, muitas vezes eles vão embora depois do curso. Existe uma segunda evasão, no nosso entendimento, que é uma evasão oculta, né? O sujeito se forma engenheiro e não faz engenharia, vai fazer outra coisa. Então, isso é uma doença crônica do nosso país. Bem, somos educadores, estamos numa escola de engenharia e temos uma função importante de tentar reverter essa situação. Lançar sobre os cursos de engenharia um novo olhar que aproxime, né? Outra doença do curso é que o mercado de trabalho também não está satisfeito com os poucos engenheiros que ele recebe.
As reclamações são muitas. Então, o que temos feito? Temos feito muita coisa para procurar, primeiro, reconhecer que temos um problema e procurar modificar de forma profunda e significativa a forma como se trabalha a formação dos engenheiros. É nesse contexto que eu apresento um grande líder dessas transformações todas, né, lá na Escola de Engenharia Mauá, o nosso Instituto Mauá de Tecnologia, que é o professor José Carlos de Souza Júnior, atual reitor do Centro Universitário, há 6 anos na reitoria da Mauá e há 6 anos vem liderando a implementação de mudanças significativas no curso. Engenheiro eletricista de formação, formado na própria Mauá, mestre e doutor em engenharia elétrica pela USP. Com a palavra, professor José Carlos. Obrigado, Marcelo. Primeiro, inicio parabenizando o Hélio e todo o IVPES pelos 10 anos. Tentar aqui nos 10 minutos passar alguma coisa para os colegas. Nós nascemos em 61, ficamos em São Caetano do Sul, para quem nos conhece, basicamente um campus bastante horizontal. O tema é transformação digital. Então, a primeira coisa que eu queria passar para os senhores é o modo como nós vemos transformação digital e é um pouco diferente, talvez, do que a maior parte das pessoas enxerga. Essa figurinha aqui, rapidamente, se os senhores pegarem o sinal em cinza aqui, esse é um sinal analógico. É um sinal aqui que entre 0 e 7 de amplitude tem infinitas possibilidades. Existem infinitos valores entre 0 e 7, como existem infinitos valores no eixo do tempo aqui também. Esse mundo analógico, quando passado para o mundo digital, aí são esses pontos em vermelho. No mundo digital não existe esse infinito. Em função do número de bits que eu estou utilizando, as minhas bolinhas aqui no meu exemplo podem estar no 4, podem estar no 5, podem estar no 4, podem estar no 3, mas se o valor real for 2,8, fica no 3. Também não existem infinitos tempos. No caso do exemplo, está de 1 em 1 segundo. Talvez mais prático, numa imagem que também teria infinitos pontos e infinitos tons de cinza, quando eu vou para o mundo digital, eu discretizo. Eu tenho uma quantidade limitada de tons de cinza e uma quantidade limitada de pontos. Por que disso? Porque é assim que a gente vê a transformação digital. Quando você volta lá atrás e pensa num alfaiate que você ia, conversava com ele, ele perguntava para que evento você precisava daquela roupa. E ele, através daquela entrevista de medidas tuas, ele te fornecia uma roupa tailor-made, essa roupa tinha infinitas possibilidades. Quando Frederick Taylor vem no final do século XIX e cria o processo industrial, ele diz para você agora, não, você vai comprar camisa 41, 42, 43 e aquelas são as cores disponíveis. O que ele fez foi digitalizar o mundo. Ele saiu das infinitas possibilidades e ele é discretizado. Mais um exemplo, o boticário, com quem eu conversava, conhecia a minha história, ele me formulava especificamente para mim um remédio. Quando eu entro no processo industrial, eu tenho agora tantos miligramas de princípio ativo em cada comprimido e um número X de comprimidos em cada caixa. Quer mais, quer menos, toma meio comprimido, toma dois comprimidos. Mundo de analógico, mundo digital. Os dois exemplos aqui foram propositalmente escolhidos porque não tem nada a ver com eletrônica e nem computadores. A gente entendeu que o mundo ficou digital muito antes do computador e da eletrônica. Quando o computador e a eletrônica entram no processo, ele entra aqui. E ele leva o seu processo ao limite. E é muito importante isso, por quê? Porque isso trouxe escala, trouxe eficiência, trouxe qualidade, repetibilidade, produtividade. O que é a transformação digital? É a transcendência. Quando você hoje tem uma startup, onde eu me coloco na frente de câmeras, que escaneiam o meu corpo, através de um chatbot que me entrevista, me entrega uma roupa sobre medida, para onde eu voltei? Eu voltei para o alfaiate. Quando eu pego uma gota do meu sangue, ou uma amostra da minha flora intestinal, faço toda uma série de processos e formulo um remédio específico para mim, eu voltei para o boticário. Só que sem perder essas questões de escala, eficiência, qualidade. Então, para nós, primeiro, transformação digital. Resposta suportada pela tecnologia para as demandas de um mundo cada vez mais analógico. Então, primeiro conceito importantíssimo, o ser humano é analógico, nós alunos são analógicos, e a gente precisa procurar uma educação analógica e não digital. Digital é ferramenta. O que nós fizemos com a educação foi exatamente o que aconteceu lá com o boticário, o que aconteceu com o alfaiate.
A gente separou ensino médio, ensino superior e vida profissional, colocou em silos separados. A gente separou nossos cursos em disciplinas, programas e séries. A gente separou teoria de prática. A gente separou, perdão, padronizou experiências. A gente separou a vida profissional da pessoal e da social, ficando focado demais na universidade em cima disso. Mas isso não resolve o ser humano como um todo. Generalista, especialista. Qual deles é melhor? Nós ficamos com esse dilema por um bom tempo e descobrimos que os dois são tão importantes quanto. Hoje, os nossos cursos permitem, depende do caminho que ele segue, ele ser um generalista ou ele ser um especialista. O que, que é mais importante? É que ele traga um traço nexialista. O termo nexialista aparece em 1950 nesse livro do Van Vogt, um escritor de ficção científica, que, resumindo, é uma espaçonave numa viagem interplanetária, onde você tem uma tripulação composta por especialistas e generalistas das mais diversas áreas. Mas o protagonista do livro recebe esse nome de nexialista porque ele consegue montar as equipes adequadas para se resolver os problemas, juntando o que há de melhor nos generalistas e especialistas. Bom, mas até aí, para você vender para a comunidade acadêmica, isso é complicado. Então, eu fui procurar na biologia evolucionista uma resposta para isso. E achei dois pontos importantes na biologia evolucionista. Primeiro, qual que é a maior inovação que eu entendo? Vida, formação de vida. Como é que a vida se forma? Toda a vida que nós conhecemos tem por base o carbono. Por que o carbono? Se ele é um dos elementos, não é de longe, está muito longe do hidrogênio lá. Acho que 0,03% da camada da crosta terrestre é carbono. Mas por que a vida escolhe o carbono? Porque o carbono é o que melhor faz ligações, duplas e triplas, do que qualquer outro elemento da tabela periódica. Ou seja, o carbono, para a gente, é o grande nexialista. O segundo ponto importante. Nenhuma teoria da biologia evolucionista que é levada a sério hoje acontece no meio sólido ou no meio gasoso. Ela sempre acontece numa sopa. Uma sopa original. Por que disso? Porque no meio sólido as ligações já são fortes demais para que eu tenha novas composições. E no gasoso, embora eu tenha novas composições sempre acontecendo, eu não tenho, vamos dizer assim, a viscosidade necessária para dar perenidade a isso. No líquido eu tenho o meio termo. E o que nós devemos ser como instituição de ensino? Justamente o meio líquido. O meio sólido são as organizações estritamente ciladas, separadas, onde você não consegue trazer novidade. E o gasoso são essas startups que aparecem nesses ambientes de startups, que todo mundo se encontra lá para tomar o café, mas depois cada um volta para o seu silo e as ligações que aconteceram lá no café, lá no chope, não trazem efeitos duradouros, perenes. Como você faz isso? No nosso caso, a gente acredita em um conceito chamado tripé da inovação. Para resolver um problema da sociedade, eu tenho que ter feasibility, eu tenho que ter viability, eu tenho que ter desirability. Eu tenho que ter a solução técnica do problema, a solução de negócio do problema e eu tenho que ter a experiência do usuário resolvida. Mas não está em me aprofundar em cada item desses. Quando você realmente está trazendo inovação, você está trazendo a superposição dessas coisas. Como é que nós fizemos isso no Instituto? O Instituto nasceu como escola de engenharia, fortemente apoiado aqui. O que nós somos hoje? 9 cursos de engenharia, 1 curso de administração, 1 curso de design. Por quê? Porque a engenharia fortemente traz o feasibility no core dela. A administração nos fortalece o viability, arcabouço jurídico, modelo de negócio. E o design fortalece o desirability. Só que ter esses 11 cursos no mesmo campus não é fazer inovação, não é transformação digital. É só quando você coloca eles para trabalharem juntos, quando você cria o meio líquido, é que você efetivamente traz inovação. E aí o que você tem é toda uma questão de mindset. Nós temos hoje mais de 2 laboratórios para cada sala de aula. Ou seja, tudo feito de maneira que você tem esses meninos trabalhando em laboratório de forma conjunta. Os laboratórios, eles não têm mais vínculo nem com curso, nem com professor, nem com disciplina. O laboratório é feito para atender todos os cursos e são melhores avaliados quanto mais eles integram os demais cursos. Então, esses laboratórios são todos espaços hoje, essa linha de produção, os 11 cursos passam por aqui.
Isso aqui é um web lab. Eu faço teste nesse banco de motores de qualquer lugar do mundo. As salas de aula, embora essa sala de aula seja um formato mais convencional, alunos perfilados, se eu tenho alunos aqui de mecânica falando de uma suspensão de carro, esse aluno ele sai e vem aqui para a sala, está aqui do lado. Ele está vendo a suspensão do carro do lado. Se ele é um aluno de produção e está falando de indústria 4.0, você abre a lousa e ele entra na fábrica 4.0 que está ali atrás. Então não tem separação de teoria e prática. A coisa toda tem que ser analógica. O mote é, da explicação para a aplicação, eu tenho que ter uma porta só separando esses ambientes. Atividades que não tem curso nem série, lógico, nós não somos, a gente acredita que o equilíbrio é a melhor resposta. Mas hoje de 15 a 20% da carga horária dos alunos não depende do curso que ele faz nem da série que ele faz. Ele faz uma escolha em função do perfil dele e ele vai atuar diretamente com colegas de outros cursos, com outras formações. Os trabalhos que eles desenvolvem, nossos trabalhos de conclusão de curso são em grupo, são mistos. Eu misturo aluno de diferentes cursos no TCC, coisa que não é muito comum. Mas o melhor TCC que eu posso fazer é para ele poder resolver questão técnica, questão de negócio e questão de experiência do usuário, é que eu tenho alunos de cada uma das áreas nesses programas. Mas é difícil você fazer com que as pessoas entendam isso. O professor questiona, mas como é que eu vou aprovar ou reprovar? É como uma empresa. Numa empresa ou numa equipe que os senhores têm de pesquisadores, se não der certo o projeto, você não vai mandar todo mundo embora. Pode ser que teve um sujeito que não cumpriu, mas os demais cumpriram. É exatamente a mesma coisa. Plataforma, a gente acredita muito em questões de plataforma. Então, aqui foram plataformas desenvolvidas para a internet das coisas, onde os alunos resolvem problemas reais, são problemas da cidade, são problemas do próprio campus, misturando, o aluno não precisa, para a internet das coisas. Isso é para eletrônico? Isso é para computador? Não, internet das coisas hoje é para todo mundo. Todo mundo tem que usar internet das coisas. O administrador, o design, o engenheiro civil. Mas tem que ter uma plataforma que democratize isso. Foi o que nós fizemos aqui. Aqui é só um exemplo. Dos 220 trabalhos de conclusão de curso do ano passado, 25 usaram IoT, embora desses 25, vou ser sincero com os senhores, devia ter uns 3 de áreas especificamente ligadas ao IoT. Aqui é um trabalho de química que foi desenvolvido pelos alunos. Vou passar adiante aqui. Na mesma plataforma também, quando você fala, por exemplo, hoje de analytics, data analytics, todo mundo tem que saber data analytics. Não dá para você fazer data analytics só para o cara da computação. Então, a mesma plataforma, ela também consegue democratizar o data analytics de maneira que qualquer aluno atue em cima disso. Essa é a ideia, muito breve, mas fica o convite para os senhores querendo conhecer melhor o nosso instituto, né? É um prazer recebê-los. Muito obrigado.